com ela. Eu mesmo me escondo o corpo debaixo das tábuas do chão. Porque eles não vão botar a mão nela. Estou procurando um homem. Responde por Hendrik. O que você quer com ele? Quero falar com ele. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte. Você tem que ir embora. Vou abrir a porta dos fundos para você. Ainda não terminei de beber. Taberneiro! Vodka! Quem é esse? Parece um bravo guerreiro. Tem duas espadas, tá vendo? Ei! Ô, do cabelo cinza! Pra que é que você tem duas espadas? Será que ele tem um pinto extra dentro das calças também? Você é surdo, caralho! Você vai dizer quem é ou eu vou ter que soltar a sua língua com a minha faca? Que tal eu comprar uma rodada pra todo mundo? Por que faria isso? Tenho dinheiro pra isso. Simples assim. Não bebo com estranhos. Quando bebermos juntos, não seremos mais estranhos. Depois cada um segue o seu caminho. E qual seria o seu? É impressão minha ou isso não é da sua maldita conta? Devo estar ouvindo coisas? Não, não está. Ele quis insultar. Vou ter que matá-lo, então. Já! Todo mundo junto! Agora! Você faz ideia do que o barão vai fazer quando souber desta chacina? A vila! Ele vai destruí-la antes que alguém possa dizer que foi um mutante errante que fez isso! Ele tem um punho de ferro! Onde está Hendrik? Está surdo! Não entende o que eu digo? O barão não vai aceitar isso! Acalme-se. O seu barão não é um idiota. Duvido muito que ache que vocês mataram os homens dele com ferramentas de fazendeiros. Onde está o Hendrik? Ele vive em Hetherton. Não sei onde fica isso. Do outro lado da colina. Eu olhei para lá esta manhã e vi um brilho estranho. Os imperiais estão atacando, talvez. Algo mais que possa me contar sobre Hendrik? Sujeito estranho. Ele chegou sabe-se lá de onde, sem motivo aparente. Pegou uma viúva cujo marido morreu de uma facada por umas migalhas de pão. Os homens do barão não gostam de forasteiros. É, e ele fica fora do caminho deles. Parece sempre saber quando estão vindo e sempre consegue desaparecer. Obrigado, taberneiro. Saia pelos fundos. Tem mais dos homens do barão na vila. Não precisa se preocupar comigo. Eu preferiria que você não causasse mais problemas. Para você e para nós dois. Fez com...